Oi, gente, vocês querem aprender a fazer maisame só com óleo, farinha, fermento? Então vem comigo. Os ingredientes vocês vão precisar: aquilo lá, óleo, fermento e farinha, 3 cores de esmalte ou 6, que é o que você vai precisar, que só tinha quantas cores. Aí também um potinho. Esse, eu acho que é um igual a esse. Essa coisa, se o esmalte estiver duro. Então vamos começar já. Vamos pegar a farinha. Acho que 3 colheres. 3 colheres. Uma. 2. 3. Gente, não vai caber tudo nesse vídeo.